Fala aí, galera! Tudo de boa? Galera, tô fazendo esse vídeo aqui. É um vídeo comentado por cima. Esse vídeo vai ficar com a música do começo ao fim. Eu vou narrar só essa partezinha aqui agora. E fiquem aí com o vídeo. Mais pra frente, vocês vão ter uma surpresa do meu novo canal. Valeu! Creatures mine.
real. Eu tremo louca. I'm a mess, a victim of stress. Or maybe I should work a little less. Maybe it's just one of life's little tests. Survive this level and fuck the rest. Yes, I thought I can't get it on, but now I'll write a new kind of song. This is mine and this is me. Well, I know that we could really be free from my words, and even if it hurts, some days are good and some even worse. We all look into the barrel of a gun, but as long as they don't pull the trigger, I ain't gone. That's why I know by tonight I'll be alright. Equipe Os Potência, Andy Breno Dutra. Vamos lá. Equipe Os Potência, DJ Breno Dutra. I'll be all.